gente escuta as pessoas falando como se tivesse sido fácil, mas não foi fácil. Teve muito percalço no meio do caminho, mas o Senhor honrou, ele persistiu, não voltou atrás, o Matheus continuou focado e deu no que deu, um resultado de vitória, né? Para que ele continue olhando para o alvo. Muito, muito feliz. Um ano todo de trabalho, de dedicação, de ficar pegando no pé dele, de falar tanta coisa. E tudo decidido na largada. Então foi muito legal, muito gratificante, valeu a pena. É assim, teve um ano espetacular ele, né? Muito, foi muito legal. Se mostrou um piloto já bem maduro, acho que bem preparado para tentar ano que vem voar mais alto. Que ele seja feliz, que nem eu falei na entrevista, que ele seja feliz. Porque tenho certeza que ele já falou várias vezes que ele, o que ele faz é o que ele ama. Então ele está no negócio que ele ama. Então que ele seja feliz no negócio que ele ama. Que mesmo que não der certo certas coisas, mas é o que ele gosta de fazer. Então ele está no caminho certo e eu desejo que ele continue nesse caminho. Que ele tanto ama, que ele tanto se dedica, se esforça. E a gente sabe que não é fácil, né? Que é bem complicado, mas que ele se dedique sempre. E que ele faça sempre melhor. Ele vem trabalhando já há 2 anos, desde 2014 praticamente, né? Quando ele entrou na live. E ele vem se preparando desde o ano passado. Foi vice, também aprendeu bastante esse ano também. E esperamos que sim, né? Nós só vamos saber se ele está preparado ou não nos próximos passos dele. Que estamos trilhando para ir para ano que vem para fora. E vamos trabalhar para isso. Bom demais, não sei nem como explicar a sensação que eu tô tendo agora. Eu só tô tentando aproveitar esse êxtase, essa alegria, esse alívio. Muito bom, extremamente feliz. Agradeço demais o trabalho de vocês. Vocês foram como uma segunda, terceira, quarta de tantas famílias que eu tenho aqui dentro. Eu acho que esse título é pra todo mundo e vocês têm que fazer parte disso. Mais uma volta em Goiânia! Aê!